E aí galera, beleza? Eu sou o Vinícius aqui do Fusca na Foto e antes de mais nada, se você caiu de paraquedas aqui no canal ou tá assistindo o vídeo pelo Facebook, WhatsApp, não deixa de se logar na sua conta do YouTube, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixa também um like, um comentário, compartilha com seus amigos e interage também com a gente lá nas redes sociais. A gente tem Instagram e Facebook, faz um conteúdo diariamente que eu tenho certeza que se você é fã do Universo Arcuri, você vai curtir. Hoje eu tô aqui com o Júnior, e aí, Júnior, beleza? Hoje a gente tá com um carro aqui espetacular, vocês vão curtir, eu tenho certeza. A gente vai contar a história dele e como foi pra chegar até aqui, que pra quem vê o projetinho pronto aqui não imagina o que você passou, né? Vamos lá, Júnior. Então, primeiro, conta a sua história com o Universo Arcuri até chegar nesse brinquedinho aqui. É, eu comecei em 2017, meu amigo Tadeu, a influência. Aí, eu tava com uma graninha guardada. Aí sempre tive vontade de ter um Fusca, sempre gostei de carro. Aí me ajudou, achei o Fusca 79 na época. Aí montei ele, uns 2 aninhos montando e tal. Aí montei, curti, aí comecei. Aí entrou, não saiu mais, viciou. Aí depois, antes da pandemia, 2019, foi um retoquinho, aí começou a aparecer umas coisinhas diferentes pra fazer. Aí eu falei, pra gastar, eu queria gastar no Itamar, que é um carro mais novo, né, e tal. Aí fui na procura, consegui vender ele. Aí comecei na saga da procura do Itamar. O Itamar perfeito. É, os preços lá em cima. O Itamar tá difícil. Cara, aí fui pesquisando, fui olhando. Aí queria um cinza stone inicialmente, mas também é outra mosca branca, não acha. Aí achei um carro, fui olhar, mas tudo que eu ia ver não era nada daquilo. Por foto era um mega carro, mas na hora que você vai ver... E o preço lá em cima? O preço, os caras pedindo um absurdo. Aí na saga e fui, não achava carro e não achava. Aí já comecei a ver, tá, mas se não for um cinza, qual que é a segunda opção? Ah, pode ser um vermelho, pode ser um azul Saturno, pode ser um branco. Aí já fazendo vários projetos ali na mente. Eu queria um Itamar e não queria ficar logo sem carro, né? Aí a gente começa, né? Aí procurei, depois de muito tempo, achei um vermelho Sport. Ah, bonito e tal, legal. Fui lá, fechei negócio, mandei buscar. Aí chegou na oficina, o carro não era nada daquilo. Decepção. Nossa, uma decepção total. Total. Depois te mando até as fotos. Mano, sim. Carro horrível, horrível. Mas já tinha comprado. Aí... vamos fazer. Aí formou, fez, trocou um monte de coisa. E aí chegou nesse aqui, né? Mas foi difícil. Foi longo caminho, muitos imprevistos, muitas decepções nesse caminho. Mas agora, graças a Deus, a decepção ficou lá atrás. Agora é só curtição. Não, o carro é lindo, ele me tava mostrando as fotos aqui nos bastidores antes, né, da gente começar a gravação aqui, não dá pra acreditar que é o mesmo carro, teve que trocar até a frente ali, né? não chegou a trocar a caixa de step, mas as laterais foram todas trocadas. O carro realmente tava judiado, assim, né? Apesar de por fora tá bonito, estruturalmente, algumas coisas tava, né, devendo ali, e aí como você tinha um projeto em mente bem grande, né, não dava pra deixar daquele jeito. Dá pra fazer metade, sim. Eu fazia tudo, eu não fazia nada, então... realmente... Agora não dá pra reclamar que cada detalhe vocês vão acompanhar aqui. O carro tem muito detalhe e o carro, né, foi customizado seguindo uma linha Volkswagen, German Look e tal. Exatamente. Tem muito detalhe que vocês vão conferir agora. Júnior, então vamos começar a detalhar o brinquedo aí. Vamos lá, começando aqui pela frente. Então tem o conjunto de faróis de milha rela realmente 500, né, que dá um charme legal. E ele tem essa combinação de preto com branco, né, que também já fica bem legal no carro. Exato. Os faróis são Arteb, né, são originais do carro, né? Isso. Piscão, que é o kit German Look Stick, né, legal. Também com a capa pintada na cor do carro. E vamos falar sobre essa cor aí. Que cor é essa? Pro pessoal que tá vendo aí, você falou que você pegou um vermelho Sport, esse vermelho, é preto, e aí? Aí começou no vermelho, mas inicialmente não era a minha cor favorita, né? Certo. Aí, como ele é 9.4, eu pensei, cinza stone já não tem esse porque ano. Não ia casar. Aí pesquisei as cores da época, aí tava entre manter o vermelho. Sim, que é uma cor bonita também. O preto, né? Que é raro, né? O Saturno também é raro, também é difícil de achar. E tinha o branco, né? Então fica entre o azul e o preto. O certo. Vermelho seria minha terceira opção, manter o vermelho. Certo. Como eu já tinha as rodas, então eu fiquei pensando, o azul vai casar, né? Então fiquei pensando, mas resolvi no preto. É. O preto ainda acho que é mais raro achar. É mais raro, é muito difícil achar, né? O preto, o vermelho da cara e o cinza stone, eu acho que são algumas das cores mais difíceis do Itamar, né? Exatamente. E aí eu fiquei pensando, aí decidi pelo preto. Aí eu falei, ah, vou fazer o preto do Itamar, original mesmo. Aí o amigo pensou, pô, por que você não faz um preto diferente, né? Eu falei, tá, mas que preto diferente é esse? Tá, dá uma precisada nos carros e tal. Eu vou ver o da Porsche, né? Aí vi um preto da Porsche, achei lá, ó, legal. Contrastava um pouco, chegava um pouco do cinza, parecia um cinza. Sim. É, acho que era no final. Tem umas pérolas diferentes, né? Exato, umas pérolas cinza com azul. Falei, vai chegar naquilo que inicialmente eu queria, que era o cinza stone. Eu falei, pô, legal. Aí decidi na cor, foi preto. Agora é preto, não muda mais. O new útil agradável. Então ficou agradável. Um pouco do cinza, a lembrança do cinza stone aí, cinza, mas com o toque todo germânico do Porsche aí. Exatamente. E é raro, né? Você não vê Fusca praticamente pintado nessa cor, né? Exato. E preto é do Porsche, né? Então tem tudo a ver a história da família Fox Porsche. Não, né? Lindo demais. É. Aqui o retrovisor no estilo mexicano também, pintado na cor do carro, né? Pintado na cor do carro. O estribo é estribo da EMPI ou é estribo original? É estribo da EMPI. Todo pretinho, né? Porque geralmente tem as faixinhas, tudo pra ficar no clima do carro, né? É, mas aí o carro todo black, cromado, né? Mas no Itamar... No Itamar, como ele é um carro mais moderno, entre aspas, né? Então ele não tinha cromado. Sim. Então eu falei, então não faz sentido eu colocar cromado no carro. Sim, sim. Então ele vai ser todo black. All black. Aqui a maçaneta ela é original, mas ela tem uma gravação, né? Isso. O pessoal faz um trabalho bem legal, já vi alguns outros carros que eles fazem, gravação em volante, maçaneta, coisa bem legal, né? Emblemas eles fazem também. Tudo personalizado, né? Muito top mesmo. Então... Show. Vamos para as rodas aqui, já que a gente está na lateral. Então você tinha falado que essas rodas já estavam no seu outro projeto, então elas são as Fuchs 16, né? 16, lá por 7, do Taqueda. Então elas eram polidas inicialmente, aí eu fiz a cromação delas, certo, e depois o Taqueda pintou as gravatas ali, pintou de fundo, que deu uma outra cara na roda. Dá um contraste, né? Parece que a roda fica até maior, não parece? Exatamente, essa foi a impressão que ela deu mesmo. Então foi feita essa parte, né? Aí eu tirei do outro, guardei, quando ficou pronta... Elas são 7 nas 4? 7 nas 4. E os pneus? Os pneus é 205, 45 na frente... 205,50 na traseira, legal. A largura é a mesma, mas só muda a altura, né? Perfil, legal. De suspensão foi feito o quê? Para ele ficar nessa postura que não tá tão baixo. Você estava comentando que, como você mora em prédio, né, não dá para deixar tão baixo. Dá dó de ficar raspando. Dá dó. Né? Acabou de fazer um carro de judiar, né? Então tá com a catraca, né? Catraca simples. Certo. Ela é feita pelo catraca. Certo. E atrás tá o facão regulável. Certo. Não tá usando manga na frente? E manga, isso. Ah, tá, manga deslocada, né? E foi encurtado alguma coisa? Encurtou 3 centímetros. Certo, de cada lado, né? A manga trouxe um pouquinho. Pra fora fica 1,5, digamos assim. É só porque as rodas Tala 7, querendo ou não, né, pra esterçar fica um pouco difícil, ele compensa, mas fica assim, bem legal, não fica muito pra dentro, né? Até porque os mais modernos não é tão legal deixar encurtadão, né? O German, na verdade, eles não são muito encurtados. Não são, isso. Até porque apela mais pra dirigibilidade do que pro estilo, né? Então... ainda pivô ainda, né? Então tem mais dessa ainda. Legal. Vamos lá pra traseira agora ver os outros detalhes aqui. Então a gente já vê aqui uma coisa que é meu sonho de consumo, eu quero colocar muito... É o basculante, né? Que é um charme também. Ele já tinha quando você pegou ou não? Não, ele era um standard. O standard. Ah, tá, que ele não tem nada, né? Então aí coloquei o basculante. Vamos aqui pro teto rapidinho, que também é um charme, né? É um teto, e ele não é do tecido mais comum que a lona, né? Ele é o canvas. Ele é um canvas, né? Importado, né? Da Porsche mesmo. Legal. Feito lá pela Rag Top. Que é um tecido muito durável e um tecido mais nobre, assim, né? Exatamente. E o cheiro até é gostoso, né? Eu tava reparando, eu tava fazendo aqui, eu senti um cheiro gostoso, falei, caramba, até o cheiro é legal. E dois detalhes legais, na verdade, aqui é o defletor fumê, que é diferente, muito difícil de ver, né? E a estrutura aqui também, né? Também. Tudo eu fiz, eu não falei, o carro não tem, então ele vai ter tudo black. Então a estrutura foi pintada de preto. E o defletor também no fumê, eu achei que não ia fazer sentido aquele cromadão, né? Cromado e com o defletor verde. Sim, né? Sim. Então, tipo, tudo preto. Vai vendo se o cara não pensou nos detalhes. Tem muito detalhe legal. Aqui na traseira, então, lanterna bipartida, né? Padrão também que o pessoal usa bastante, né? Isso. Aqui é uma lanterninha de neblina, né? Na verdade, você usa como o quê? Freio? Como freio. Ah, tá. Da Hella também, né? Originalzinha de vidro aqui, legal. Essa eu já tinha, que era do outro carro. Do outro carro. Ah, tá. É, aqui tem o embleminha da Porsche, um charme também. E o nariz de placa do alemão. Do alemão. Que tem essas ranhuras que até hoje eu não sei pra que é isso, mas... Também não sei dizer. Mas que fica bonito, fica, né? É engraçado que o material dele, os nossos, é lata, né? Lata mesmo? Esse não é. Esse é... Ah, é? Ele é fibra, alguma coisa assim? Parece uma fibra, um plástico. Ah, tá. Curioso, não sabia. Parece, a qualidade do nosso parece melhor. Então quer dizer que a gente paga caro pra ter um negócio de material pior. Eu quero colocar no meu, mas não coloquei até hoje por causa do preço. Puta, tá cada vez mais caro também, né? Eu peguei uma oportunidade e... Já tava guardado já. Ah, não, legal. Eu queria colocar no outro. Ah, tá. Então já tava pra um projeto aí. Já tava guardadinho já. Legal. Abre o capô aí que a gente vai ver um dos destaques do carro aqui. Olha que coraçãozinho lindo, e não é só lindo, ele é forte também, não é bonitinho, mas ordinário. Fala pra gente o que tem de mecânica aí. Ele aqui é um 1.9 de pistão. Certo. Né? Com uma dupla Weber 40. Certo. Né? E basicamente é isso. Comando, essas coisas, tem alguma coisa? Tem um comando. E ele é gasolina ou álcool? Gasolina. Gasolina. Não queria trocar. Pra dar menos dor de cabeça, né? Pra pegar no frio e tal. Então... Essa capelinha que é a EMPI, né? Capelinha EMPI, que é igual ao do 1200, mas com o deslocador ali. As polias de alumínio também, tudo bem legal, com esticador. Tá utilizando bomba elétrica, né? Bomba elétrica. Dá pra ver ali que tem um tampãozinho, o respirinho da EMPI também, com um acabamento. Foi você que fez ou ele veio assim já com esses... Foi o Bruno da Central. Da Central, que fez, ele que é o responsável pela mecânica toda do carro. Mecânica, funilaria, pintura. Ah, ele faz o kit completo. Foi tudo lá na Central, tá? O pessoal é sensacional. E aí o Bruno que falou, já fiz um carro, ficou legal. Falou, então se ficou legal, sim, faz, né? Ficou perfeito, né? Porque se não ficasse aquele negocinho assim, ficou legal os detalhes, né? Pintado da cor do carro. Ah, é da cor do carro mesmo. Cara, me enjoado. E aí ele fez. Depois só dá uma lixada pra ficar os frisos ali. E invernizou pra ficou... Ficou sensacional, ficou top. Não, demais. Deu aquele charme legal, né? Top, meu, muito lindo, parabéns pela montagem aí, deve estar gostoso de andar. Ah, ele tem um escape também, né? Tem um escape de inox, da MAF. Da MAF, com a saída no lugar original do Itamar. Original, exatamente. Legal, dá um ronco legal, mas não tem que furar nada, nem fazer nada muito... É tirar e colocar. Show de bola. É possível colocar um abafador ainda, um pouco alto. Eu tô cogitando em ver se coloca um abafador. Pra diminuir um pouco. Ah, ele tem um lateral, mas dá pra colocar mais um. O Silvio lá, ele coloca mais um no lugar. Acho que no final ele coloca mais um outro abafador. Ah, tá, legal. Ah, porque ele dá a volta aqui, né? É, pra dar uma abafada no som. No ronco aí. Legal, show de bola. Vamos lá pro interior, viu? Agora a sala de estar. Entra pro lado do motorista aqui que eu vou por aqui. Vamos lá. Vamos lá. Então, aqui na sala de estar tem um pouquinho de detalhe. Como o carro inteiro é cheio de detalhe, vamos lá. Então, primeiro, que já salta os olhos aqui, o volantão Porsche, né? Dos modelos dos 914, né? Era do meu antigo carro também. Já era do outro carro. Herdou aí. O painel também, que esse painel com esse acrílico eu acho animal também, né? Você sabe se a funcionalidade dele parece que era para não refletir, né? Quando você tava pilotando, você não ofuscar, né, a visibilidade deles. Tem o kitzinho ali completo. E aqui tem uns VDO também, né? Que tem uns instrumentos, né? Manômetros, essas coisas, né? Exatamente. Também pressão de óleo, voltagem, né? Certo. E a temperatura do motor. Legal, para monitorar aí quando estiver dando rolezinho, não ter BO. Não ter BO. Aí aqui então a alavanquinha EMPI para os engates mais rápidos aí, né? EMPI. O pedalzinho roller ali também para ficar uma pilotagem mais confortável. Com as capas de pedal também da EMPI, né? Isso, porque da EMPI. Eu vi que tem um sonzinho aqui, chique, uns pezinhos e tal. Esse é 3 polegadas da Audison, né? Certo. Uma caixinha que um amigo meu fez para mim. Lá atrás tem um 6.9, uma caixinha. Aí eu optei por deixar o tampão, né? Nada ficar aparecendo. Esconde, tá, né? Ele ali. Não abafa tanto, porque ele é furado. Ah, tá, ele é perfuradinho, legal. Fica discreto, mas fica funcional, né? Tudo feito lá pelo Ruas. Legal. Aqui, então vamos falar sobre a tapeçaria, inclusive. Já começa aqui, até a tampa do porta-luvas é revestida no mesmo tecido aqui. Isso é obra do Ruas. Ele que teve a criatividade de... Não me falou nada. E ficou animal, né? Os puxadores de porta também foi detalhe que ele quis fazer. Legal. A minha ideia era manter o O original simplesinho, né? Ele revestiu tudo, né? Revestiu. Falou, deixa que eu vou fazer uns agrados, você vai gostar. Mesma coisa, quebra-sol. Puta, olha que isso eu nem tinha visto, olha que charme. Foi tudo o charme dele. E ficou perfeito. Não, os detalhes foi animais. Aqui embaixo é uma espécie de buclê, né? É uma... buclê, é grafite. Legal, né? Não chama tanta atenção, mas fica dá uma classe pro carro, né? Exato, né? Porque o teto ele é preto, perfurado preto. Olha que legal, para não ficar tão escuro, aí optamos por fazer grafite para dar um contraste. Sim, dá um contraste, legal. É. Os bancos são de Itamar mesmo, você estava falando. Originais de Itamar, mas também com couro e o revestimento central do GTI. É, Curvin e o MK7. Ah, é Curvin, legal, é, Curvin, show de bola. Meu, mas o interior também tá perfeito, né? Tem muito detalhe, muito bom gosto, nada aqui de exagerado, mas realmente salta aos olhos tantos detalhes assim, né? Bem. Os painéis de portas foram inspirados no Série Ouro. Ah, tá. Que eles têm esse central, né, de tecido, né? Foi inspirado no Série Ouro. E tem o porta-mapas aqui dos luxos, né, também. Meu, show de bola, muito detalhe. Eu pensei em colocar, como ele tem vidro elétrico, né? Eu pensei em colocar o dos Gols, mas acho que ia adaptar muita coisa. Eu falei, não, então deixa assim mesmo. Aí tem um mecanismo aqui que é pra frente desce, pra trás sobe. Ah, que legal, manter. É como se fosse a maçaneta dos antigos, mas puta, muito show, comando legal. Exatamente. Bem bolado mesmo, porque aí não agride com nenhum botão nem nada, né? Exatamente. Show de bola. Vamos lá, na frente você abre o capô lá pra gente dar uma olhada? Tem umas... a capa dele também, as coisinhas. Mas ó, vamos já vendo aqui. O step também é uma Fuchs, mas essa é 15. É 15. É 15, né? A Taqueda que me arrumou também era do meu outro carro. Foi um achado. E ela é 15 com 15. Pneu... O pneu dele, ele é... O pneuzinho parece até largo, né? Ele é 175/40. Ah, legal que ele é funcional, né? Porque se fosse muito fino, às vezes ficaria ruim, né? A tala é 5,5? Não, 4, deve ser 5 ou 4,5. Acho que é 5,5. 5,5, né? Então, cabe perfeito. Perfeito no cofre, parece perfeito pra ir, né? Aí eu coloquei uma cobrinha aqui, né? Pra proteger, né? Um aparador de aresta, né? Exatamente. Legal, quando tirar ali, né? Exatamente. O tanque é pintado na mesma cor da capela do motor, né? A cor que é o cinza Stone, o legal. Dos Volkswagen. Então, assim, todas as cores... Foi tudo pensado. Tudo pensado, exatamente. Aqui é um porta-ferramenta, alguma coisa assim? Aqui é o chave... triângulo e... só o triângulo do carro. Legal. O triângulo dele. Ficar bem acabadinho e com detalhe Porsche também, né? Era do meu outro carro também, que eu fiz questão de guardar. A elétrica bem clean ali, né? Dá pra ver que foi feitinho tudo certo, com caixa de fusível moderna, né? Exatamente. Pra não ter dor de cabeça. Malha náutica. Esse tipo de acabamento ajuda muito, né? Inclusive na manutenção, às vezes você tá viajando, você precisa fazer alguma coisa, tá bem mais fácil. Fica mais fácil. Bem mais clean ali, né? Olha, os detalhes não acabam. Tem mais detalhe aqui na maçaneta dianteira do capô aqui também, gravação, né, igual as das portas ali. Ele já tá meio caracterizado como um luxo, né? Porque ele tá com os borrachões, tá com vidro verde, tá com os porta-mapa, basculante. Tem desembaçador também? Tem desembaçador. Tem um cara, né? Esse cara aí manda bem nos vidros, né? Tadeu. Tadeu manda bem, né? Manda bem. Aí eles são vidros verdes. Só que eu fiz um detalhezinho. Eu coloquei um filme 35%. Ah, tá. Ele é um azul bem clarinho, então para tentar refletir menos o calor, certo, fechado, protege também, né? E tal. Então a aparência dele é de ser mais verde. Mais verdeado, eu tava reparando, eu pensei que era pelo contraste com preto, mas tem esse detalhe então, né? Esse detalhezinho, total, todos os vidros. Antes de colocar, foi colocado... Já pensado para fazer isso. Filme, aí ficou perfeito. Bem legal. Ficou bem legal. Júnior, prazer mostrar seu carro, parabéns pelo projeto, parabéns pelo bom gosto nos detalhes, meu, vocês viram aí que detalhe realmente é o que não falta. Tá terminado o projeto ou pretende fazer alguma coisa? Não, tá finalizado, não tem nada que eu queria ter feito, que eu não fiz. A gente estava até falando, até se apertou ali em alguns momentos, mas para fazer de uma vez só tudo isso. Demorou, exatamente, demorou. Muita coisa já tinha comprado antes, muita coisa era do outro carro, então isso ajudou. Economizou um pouco, né? Então, com o dinheiro do outro também ajudou, deu pra fazer. Então, é isso aí, cara. Nada que... Não tem planos aí, o plano é curtir. Nem de roda, nem de nada, tá perfeito. O carro tá lindo, não tem o que questionar. Realmente tá lindo demais o setup do carro, vocês vão ver uns takes andando também. Meu carro chama atenção demais. tanto pelo ronco, pelo brilho, pela cor, as rodas, realmente é um conjunto de respeito. Parabéns, obrigado, cara. Ficou legal mesmo. Quer agradecer algum parceiro, algum pessoal que fez aí? Quero agradecer todo mundo que, de uma forma, ajudou, né? O pessoal da Central, lá da Vila Maria, do Carlinhos, do Bruno, parceiraço, meu, viraram amigos mesmo, né? O pessoal da Rag Top lá, fez o teto, o Ruas, da tapeçaria, Ruas, né? O Gerson, meu, cara, gente fina. Cara, todo mundo que ajudou de alguma forma aí, né? Né? Minha esposa, que sempre me incentiva. Ela não gosta de andar, mas respeita, né? Ela respeita, ela gostou. Meu filho, que adora curte? Curte. Legal, legal. Curte, é isso aí, cara. Show de bola. Parabéns aí, valeu por mostrar o carro e o projeto. Valeu. Espero que vocês tenham gostado. Não tem como não ter gostado. Se você gosta de Fusca, você com certeza curtiu o conteúdo. Então já se inscreve no canal. Se tiver assistido aí pelo WhatsApp ou pelo Facebook, não deixa de se logar na conta do YouTube. Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber uma notificação sempre que a gente postar um conteúdo novo como esse. Já compartilha com os amigos aí também, interage com a gente lá nas redes sociais. A gente tem Instagram e Facebook, produz um conteúdo diariamente lá legal também para você. Valeu, galera, até o próximo vídeo.